Olha, moradores de uma rua em Fernão Velho não sabem mais a quem recorrer para que o problema de um poste inclinado com risco de queda seja resolvido. Gente, essa situação já dura 1 ano e meio. Pode uma coisa dessa? Vários protocolos já foram registrados na Equatorial, mas até agora nada foi resolvido. Vamos ver na reportagem do Ivan Lemos. O poste que ilumina o caminho dos moradores da rua Mensageiro Madison, em Fernão Velho, é o mesmo que causa medo. A estrutura fica em frente à casa do Benedito. Ele diz que é o barro que segura o poste. Está perigando muito, à noite eu não consigo dormir. Com esse tempo de chuva agora, aí já está rachado uns pés do poste aí, está rachado. Aí o medo é muito. Os moradores contam que o barranco foi cortado depois de vários deslizamentos provocados pela chuva e que um fio sem eletricidade está ajudando a inclinar o poste. Os caras da Equatorial botou, perguntei a ele, ele disse: não tem energia não, a gente vai só deixar aqui, mas só que esse fio de aqui está puxando esse poste para baixo, para o outro poste. Aí a situação é essa. Aí quanto mais rápido tirar esse poste, né? Aí eu já falo, já peço meu apelo. Para salvar a vida da minha esposa, da minha filha, da minha irmã, que a gente mora aqui tudo próximo, debaixo desse poste, né, dessa fiação. Aí eu quero, quanto mais rápido a Equatorial venha tirar, melhor, né? O líder comunitário disse que há meses a Equatorial é chamada, mas que até agora o problema não foi resolvido. Até a gente está esperando. A gente faz um apelo aqui que a Equatorial realmente venha resolver essa situação aqui, que o pessoal aqui está com medo. Vamos então à resposta, né? Sobre a situação do poste, a Equatorial Alagoas informou que uma equipe técnica esteve no local e realizou uma inspeção minuciosa na estrutura e o serviço de substituição do poste será executado conforme o cronograma da distribuidora dentro dos próximos 20 dias. Então, essa promessa da Equatorial a gente também vai ficar acompanhando de cima, tá?